bem com vocês? Eu sou a Pandinha e estou de volta em Beast Worm Simulator, porque hoje vamos dar continuidade aqui nesse mapa sensacional. E desde já eu quero agradecer a todos vocês que têm apoiado os vídeos, a volta dos vídeos. Eu vou tentar manter os vídeos diário e eu espero que meu computador colabore, né? Porque sim, gente, as coisas não estão funcionando muito bem porque ele não me ajuda, mas assim que melhorar, vocês vão entender. Mas enfim, por enquanto tá funcionando e por enquanto a gente vai tentar manter os vídeos diário, então eu conto muito com o apoio de todos vocês. Não esqueça, deixe seu like, se inscreva no canal caso seja inscrito, ative também o sininho, é muito importante, ative porque assim você recebe os vídeos assim que ele sai. Bom, é o que eu espero, né? Então ative o sininho, se não funcionar, desinscreva, inscreva de novo e ative o sininho, porque uma hora vai funcionar, gente, tem que funcionar, essa ferramenta foi feita pra isso, então tem que funcionar, viu, YouTube? E é isso, vamos começar! Mas antes de falar sobre as coisas, vamos aqui mandar um salve especial para o Brian TB7, para o Guilherme, quanto tempo que eu não jogo com o Gui, que saudade, meu amigo. A Nak, professor, olha só, a Nak, gente, essa colmeia atualizada, sensacional, olha só o que ela fez, gente. A Nak está opesuda e danuda, que pra ela não tem boss que ela não dá conta, gente, sério, ela tá muito forte mesmo, e quase completando o máximo de abelhas. Temos a Pozinha também não aparece há décadas, e o que é isso, Pozinha? Com essas abelhas aí nível 17, nem tá farmuda, né, gente? Nem tá farmuda, farmando horrores. Deve tá mais rica do que tudo, né? E temos aqui a Mia The Burnt. Ixi, não sei falar o seu nome. Um salve pra Mia! A Mia, minha nova amiga, gente. E olha como ela também é OP, gente. Eu só jogo com gente forte, né? Você está ligado que eu só jogo com gente forte. Sou a única fraquinha aqui do rolê. Ai, meu Deus do céu. Mas ok, pessoal. Estamos aqui para jogar e eu tenho notícias ruins para dar. Infelizmente, eu não vou conseguir completar o evento 100%, infelizmente não vou conseguir trazer pra vocês as missões que faltam pra completar. Por quê, gente? Muitos já me acompanham, sabem no que aconteceu, mas quem não acompanha, chegou aqui agora, não sabe. Meu computador não estava funcionando muito bem, e além do mais, eu não estava conseguindo jogar, então eu não pude farmar as missões, gente. Essas missões não são fáceis. Eram missões que dedicavam muito do seu tempo no jogo. Então, infelizmente, não vou conseguir completar. Da mesma forma que eu parei no vídeo passado, eu estou agora. Eu estou quase completando a missão da Honey Bee. Mas, mesmo que eu tentasse fazer milagre e ficasse aqui todos os instantes, sem parar, sem dormir, sem fazer nada, eu não conseguiria, gente. É impossível, tá? Então, já era. Até porque a missão pede pra matar ali, ó, dois caracol. E vocês sabem que o caracol não nasce dois caracóis em dois dias, né? Então já era, gente. Já era. Infelizmente eu perdi. Eu vou chorar? Eu vou chorar. Porque eu vou perder trilhões de Ronin, gente. Porque a missão dá trilhões. Mas a gente vai pegar o máximo de coisas que a gente puder pegar desse evento. Tem alguns baús, alguns presentes que eu acho que eu posso abrir, não tenho certeza. A gente vai dar essa conferida. E hoje eu também vou upar minhas abelhas, gente, que tá na hora de sair do nível 14, gente. Tá na hora de pegar nível 15. 5x? Que isso, meu povo? Vocês viram isso? A gente conseguiu 5x? Em quanto tempo que matamos esse mundo? Peraí. 53 segundos, quase batemos o recorde mundial, meu povo. Look at this. Aí sim, gente. No way, no way. Muito bom, muito bom. Temos aqui pessoas danudas. Você está ligado, né? Só tem dano aqui nessa comédia. Todo mundo paradinho ali, só esperando o Mythical Egg, né? Seus Cerelaps. Estou com lag. Hoje está realmente lagado. Talvez seja porque tá em final de evento, muita gente tentando farmar o máximo que pode. Estamos todos ferrados, porque não dá. Mas enfim, gente, hoje, já que não tenho mais coisas do evento pra fazer, vamos upar as minhas abelhas. Eita, mas antes eu vou comprar o slot, gente. Eu vou comprar o slot, hoje eu vou falir. Eu vou falir, porque sim. Eu juntei esse dinheiro pra isso, deixa eu ver se qual... Não dá. Infelizmente não dá. O slot que eu posso comprar, ele é bem carinho, gente, pra falar a verdade, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. O meu slot tá custando 111 bilhões, tá? E os próximos... Ah, não dá pra ver os próximos?
não dá pra ver os próximos. Provavelmente vai ser muito mais caro, né? Mas aí eu vou farmando, eu vou continuar jogando. Mesmo que acabar o evento, eu vou continuar jogando pra gente completar essa etapa, né? Que é completar a Wyve. Se eu não me engano, são 60 abelhas, é isso? 50 abelhas a gente vai completar, tá? E eu também vou tentar upar o máximo de abelha possível pra gente ficar mais forte pros próximos eventos, que provavelmente só ano que vem, né, gente? Você sabe, conhece o Nate? Tô brincando, gente, mas sei lá, vai que ele esse ano decide fazer uns eventos diferentes. Bom, eu não vou criar expectativas porque a gente já conhece o criador desse mapa, né? Mas ok, vamos lá. Eu vou comprar esses lotes. Eu vou comprar, gente, vou comprar. Olha só, o próximo... 285 bilhões. Eu tenho pra comprar, eu posso até comprar, mas aí eu não conseguiria upar minhas abelhas, gente. Por enquanto eu vou parando por aqui, depois eu farmo mais. Eu quero upar as minhas abelhas. E vamos ao que interessa. Olha só, gente, eu vou comprar 100 bilhões aqui de coisa, rapidinho já, de trit. E a gente vai começar aqui a upar as nossas abelhas, ó. 100 bilhões de trit. Ai, meu coração dói demais. Mas vale a pena, vamos lá. Não. Olha só, meu povo. Temos então ali um slot. Eu vou colocar uma abelha qualquer. Eu consegui algum ovo aqui, ó. Ó, galera, eu tenho algumas abelhas aqui. Eu tenho aqui uma Bubble Bee. Eu tenho aqui uma abelha de fogo. Temos aqui uma abelha rainha. Uma abelha de raiva. Temos aqui um bebê. Vamos colocar esse ovo bebê. Ah, não dá pra doar. Vamos colocar lá pra ver. Baby Bee. Ah, não. Quero Baby Bee, não. Ok. Tá, vai. Que bonitinha, Baby Bee. Mas eu não quero a Baby Bee, gente. O que eu vou fazer? Vou tentar pegar uma abelha qualquer aqui. Se preferência, se vir uma vermelha. Vou pegar uma Gifted mesmo. Olha. Veio vermelha, mas não quero essa. Abelha teimosa. Deus me livre. Não, azul não. Show azul. Não quer saber de azul. Eu vou gastar tudo, gente. Só pra ver. Vamos gastar tudo? Isso aqui a gente consegue de boa, tá? Então, fiquem tranquilos. Meu Deus, só vai vir azul? Ah, vou deixar isso daí por enquanto. Misericórdia. Eu vou mudar tudo, galera. Vou deixar ali por enquanto que... Cruz, credo. Tá, vamos lá, meu povo. Olha o tanto de trit que eu tenho, gente. Estou rica. Estou riquíssima de trit. Caraca, 10 milhões. Tá. Vamos começar pelas abelhas de eventos, né? A gente temos aqui a fotos. A foto, na verdade. Temos a vícios. Vamos upar, então. Primeiro vamos upar aqui a nossa puppy. Puppy Bee, Puppy Bee. Pera aí, 3, 2, 1. E nível 15. Ah, o próximo. Vou upar aqui a Cobalt. Vamos lá. Vamos ver se a gente vai conseguir deixar todas nível 15, gente. A gente vai tentando. Se não der... Tá, quem mais que a gente pode pegar e deixar nível 15? Vamos pegar aqui o cachorrinho, né? O Totozinho, Totozinho. Beleza, eu acho que eu deixei todas as minhas de evento gifted, né? Que a gente precisava. Então vamos deixar agora as abelhas míticas, né? Eu não vou deixar... Bom, eu vou ficar com duas. Eu acho que eu vou ficar com duas dessa daqui, gente. Eu não vou botar mais... Mas vamos lá, quem mais tá precisando? Ó, nossa bichinha já tá nível 15. Ah, aqui também temos a... Aqui, cadê? Vem você. Pronto, nível 15. Rage Bee, que é uma abelha que eu nunca vou tirar, então já vamos deixar ela nível 15. Caraca, as bichas tá comendo, gente. Tá comendo que é uma delícia, né? Tá, quem mais, galera? Quem mais que... Deixa eu ver, de evento. Ah, temos a Fuse aqui. A Fuse é muito boa também. Vamos deixar nível 15. Eu vou tentar deixar todas, mas eu tô indo pelas mais... Eita, tá upando... Oxi, riqueza aqui, minha amiga. Não tão rica quanto você, né? Que ficou, tipo, deixou tudo de... Tá rica, gente, tá rica. Beleza, tá. Foco. Ah, tem umas aqui, uma Fuse aqui, ó. Bora deixar... Eita, a bichinha já tava ali com bastante coisa. Já tava alimentada, né? Tá, ok, gente. Eu acho que eu deixei todas essas nível 15, tá certo? Vamos lá. Quem mais que eu poderia deixar nível 15? Ah, vamos deixar aqui a nossa querida, a nossa bebezinha aqui nível 15 também. Ih, ela pediu só isso. Tava quase upando também. Acabou. Ela nem upou, gente. Ô, querida. Ô, querida. Eu acho que é 15... Pera aí, eu acho que quantos bilhões pra upar do 14 pro 15? Eu acho que é 15 milhões de trit, galera. 15 milhões de trit pra upar cada uma. Alguns momentos depois... Bom, quantas faltaram? Uma, duas, três... Ih, caraca, faltou foi muita, gente.
Mas ó, deixamos as principais nível 15. Eu vou parando por aqui, tá? Eu vou farmar mais depois. Eu vou fazer o cálculo pra ver quanto que a gente... Ué, aquela ali tá nível 4. Vamos deixar ela nível mais alto? Level up. Deixar ela ali pelo menos um... Sei lá que nível que eu posso deixar. Mas ó, estamos progredindo, galera. Era pra eu já ter feito isso há muito tempo, né? Quem acompanha o canal sabe disso, mas... Confesso que eu tinha dado umas desanimadas e também não tava podendo jogar muito, né? Tinha dado uma parada com o canal e tudo mais. Mas tá com isso pra resolver. Ó, é... Deixamos nível 10. Depois eu deixo ela nível 13, tá? Isso vai ficar em off. Por enquanto é isso, galera. Upamos bastante as nossas abelhas. O meu objetivo agora é deixar todas nível 15 e algumas nível 16. Mas isso a gente vai ter que farmar. Eu também estou pensando em comprar a abelhinha do evento. Mas eu não tenho certeza, tá, galera? Eu vou pensar ainda. Eu tô querendo essa daqui. É, a abelha urso, né? Digamos assim, que tá ali traduzido. Ela é 800 Robux. Vai doer meu bolso. Mas é o que dá, né? A gente precisa de uma coisa pra dar uma farmada. Que isso, mano? Que violência é essa? Mas ok, galera. Bom, eu tô pensando ainda. Não tenho certeza o que eu vou fazer. Mas digam aí, pessoal, o que vocês acharam? Digam aí nos comentários quem conseguiu completar o evento. Eu estou muito curiosa, eu quero muito saber quem conseguiu completar. Se você conseguiu, diga aí nos comentários, porque eu quero saber quem foi que conseguiu. Se não conseguiu, também diga. Quanto vocês conseguiram farmar nesse evento, eu também quero saber. Se vocês conseguiram dar uma boa evoluída, porque, gente, quando tá rolando evento no Biswarm Simulator, vocês têm que aproveitar, porque é o momento de vocês evoluírem muito, muito, muito rápido. Então digam aí quem conseguiu, eu também tô curiosa. Não esqueça de deixar o seu like no vídeo, de se inscrever no canal. Caso seja inscrito, ative também, seria muito importante. E é isso, pessoal, vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.